Prepara. I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Sleeping in my bed. So show me family, all the blood that I will bleed. I don't know where I belong. I don't know where I went wrong. But I can write a song. É tão bom te ter aqui. Eu oro e peço pra Deus cuidar, a sua vida abençoar. Eu vou ver com você até o fim. Me quis tirar do mal, eu percebi. Se verdade que eu mereci, então pra ser meu amigo, sim, se Deus quiser. Vou ter você guardado no coração, até quando você disse não. E dia pra você de dedicamos a canção. Eu amo e peço pra Deus cuidar, a sua vida abençoa. Vou com você até. Aniversário, Sara. É, eu queria dizer que, independente do tempo que eu conheço você, que é muito pouco, eu posso falar que eu amo você com meu coração, que, assim como todos os outros, eu também me considero um grande amigo seu. Eu espero cada dia poder te conhecer melhor a todo instante, e eu tenho me impressionado muito, que a cada dia você sempre nos impacta com esse seu jeito meigo de ser e sua personalidade forte, que a gente sabe disso. Eu quero pedir desculpa também pra gente estar gravando e talvez você vai ver isso um pouco atrasado depois do seu aniversário, né? Mas, sabe, é que a gente é amigo muito legal, né? Faz bem atrasado. Vocês devem saber que a gente bola os planos, só que não sai certo, sabe? A Brenda sempre fala isso. Que a gente bola os planos, só que não sai certo. E é isso, eu quero poder chamar sempre, estar com você sempre, assim como cada um de nós, participando todos os momentos na sua vida. E que Deus venha estar presente no seu coração a todo instante. Que você venha continuar servindo a ele a todo momento. E é isso. Feliz aniversário. Sara! Parabéns! Atrasado que a gente tá gravando na terça-feira. Porque a gente é muito legal, né? A gente grava na terça, um dia depois do seu aniversário. Mas tudo bem. Sara, queria te dizer que você é muito especial pra mim, muito mesmo, desde quando a gente ficava cantando na sala. Hey, I just met you, and this is crazy. Porque a gente não parava de cantar essa música, era o tempo todo. Então, eu só queria dizer que eu te amo muito, e que você sempre vai ser uma das minhas melhores amigas, sempre. Obrigada por tudo, obrigada por sempre fazer chapinha no meu cabelo. E é isso, que eu só faço essa ideia. Te amo. Pronto. See the light, touch the light, we're together now. I'm better.
precisar. Se eu cair, se eu vacilar, quem vai me levantar? Sou eu. Quem vai ouvir você? Quando o mundo não puder te entender, foi Deus quem te escolheu pra ser a melhor amiga que eu pudesse ter. Amigos pra sempre, os amigos que nasceram pela fé. Amigos pra sempre, para sempre amigos, sim, se Deus quiser. Bom, Sara, primeiramente parabéns pra você, que Deus te abençoe sua vida. É, que agora você está numa nova fase, que agora chegou aos 17 anos, daqui a pouco chega os 18, né, óbvio, e que a vida vai passar muito mais rápido. Olha, Sara, olha, a gente se conhece pouco, a gente se fala muito, não se fala muito bem, mas o que a gente conversa são conversas legais, são divertidas, muitas vezes são brigas de quem tira maior notas em algumas matérias. E pode ter certeza, que eu tenho quase certeza que o ano que vem a gente vai ficar junto. Se a gente ficar, eita, o negócio vai ficar, não vai prestar conta. Mas eu espero que você seja muito feliz na sua vida. E eu espero que quando você viajar para Bahia também, eu espero que você volte logo no primeiro dia de aula, viu? Fala pro seu pai, pra sua mãe ou pra sua tia que você vai visitar, que esse ano vai ter que ser diferente. Porque a gente tem que se reunir, como todo mundo, igual a gente reuniu ano passado, que foi no primeiro dia. Se a gente vai viajar no final de dezembro, e já volta só em janeiro, ou só em março. Bom, mas de tudo, Sara, espero que você goste da surpresinha que a sua melhor amiga, na minha opinião, não tem nem outra melhor amiga, a Fernanda, não se esqueça desse nome, a Fernanda preparou pra você. É de coração, não só dela, mas com todo mundo. Você não pode acreditar, mas de coração. Espero que você goste do meu depoimento, que é curto e grosso. E... E é pra dormir cedo, viu? Vocês três, eu quero que vocês durmam cedo. Bom, Sara, 17 anos, né? Tá ficando velho. Já sou eu. Mas enfim, tudo isso é pra mostrar o quanto você é importante pra mim, importante pra todos nós. E 5 anos de amizade, né, velho? Tantas histórias, tantas coisas que a gente já viveu juntas. E eu não sei se você lembra, mas eu lembro até hoje como nossa amizade começou. Que foi que a gente foi ver uma fofoca lá com a Aline lá no 3. E aí eu comecei, desde esse dia eu comecei a andar com você, a Sabrina, a Samara, a Ju. E aí nossa amizade foi ficando forte. No início a gente não se dava muito bem, mas o grupinho foi acabando e sobrou nós duas. E a amizade foi se fortalecendo, eu fico muito feliz por isso. Então, eu queria te desejar feliz aniversário de novo. Que tudo isso que a gente fez foi porque a gente te ama muito. E espero que você tenha gostado das músicas, do vídeo, da nossa saída hoje. E que possam vir muitos anos pela frente. Eu amo você. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tá bom, pode parar. Matheus foi pra escola? Olha o que a Sara faz eu fazer com ela, cara. O quê? Não, tô escrevendo aqui, ontem eu toquei até meu dedo lascar. Quem você não pegou, véi? Caraca. Tá, né? Você ainda tá na parada, então. Oi, Matheus. O Eduardo e o Rubinho já estão aqui. Tá. E vem logo, velho. Véi, se passar o turno do Eduardo, você espera. Tá? Até. Tchau.
Gabriel e o Matheus lá. Eu falei, não passou nem o meu do Eduardo, o do Eduardo passou. Um, dois, três. Quando eu ia fazer só vocês ficam falando. Enfim. Pode gravar, tá. Pode ir. Sara! Então. Parabéns. Eu não entendi. Não era pra rir, Eduardo. Vai, pode não, ir, pode ir. Continua, cai. Continua. Vou começar a dizer. Vendo, sabe aí. Ele tá gravando. Vai. Começa a gravar. Peraí, vou começar de novo. Pode. É só isso. Você não ia... Você tem que falar. Prepara. Você não vai colocar a voz aqui? Então, você vai ficar muda. Tá. Prepara. Tá bom. Pode ir de novo. De novo. I'll never say it too much.